Ai, estou cá com um sono. Hoje vai me arrebentar bombas. Bolinha, vou morrer, Bolinha. Essa tua sopa que você me deu ontem, Bolinha. Mamãe, o quê? A pessoa nem consegue mais descansar à vontade. Bolinha, é tomar... o quê? Fala, homem de Deus. Os sul-africanos entraram aqui na barriga. Abra a porta! Ai, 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 ai. Mas esse é o quê? Isso é o quê? Ai, ai, Bolinha, dor de barriga. Me envenenaram, Bolinha. Ai, quem está na casa de banho? Ai, sei lá quem está na casa de banho. Ai, Mas comeste o quê? Foste onde comeste o quê? Essa porcaria da tua sopa de marisco, você... Marisco não é pra fazer sopa, é pra dar pitisco, pá. Ai, é a sopa de... O problema não é a tua barriga, é que é barriga de pobre, não tá habituado a isso, mamãe. Bolinha, nada. As trovoadas aqui. Nem já o ataque do sul-africano é mavinga. Vai, vai, já viste quanto mais tem alguém? Mamão, você é até militar. Deixa eu falar. Não me chama, não me chama. Não me chama, vai sair. Mamãe, sabe faz o quê? Ah! Ouve! Está quase a procurar sua bicha do mar! Mamãe, sabe o que é que você faz? Mamãe, sabe o que é que você faz? Pega o teu cuspe, passa no umbigo. Vai passar! O quê? Cuspe no umbigo! Resulta! Está a aliviar. Está a aliviar. Então! Essa... Quem disse não? Oh, ai, ai, Bolinha! Bolinha! Hoje é hoje! Ai, ai, Deus, faz favor, Pai, estás no céu, me proteja, meu Deus! Ai, que arma do comandante, que hoje ainda seja forte, vai me segurar nessa rua! Vem! Espera! Confia em mim!
Eu já passei por essa situação no grupo da massa sofridora, vê. Sabe o que é que você faz? Amarra uma linha no dedo, no indicador. Da linha. Espera aí, deixa ver. Da linha, bolinha. Deixa ver a linha, tira daqui. Tira daqui, deixa eu ver. Não tenho mais força para puxar, puxa. Não. Ei, bolinha. Tem que ser você a puxar, senão não dá certo. Já não posso fazer esforço, bolinha. Então não vai fazer da linha. Faz favor, bolinha, me ajuda. Ajuda, bolinha. Eu já não tenho força para segurar a linha. Ai. Tira só, puxa. Puxa, bolinha. Você. Puxa. É isso. Mas gente falar. Querem comer comida de branco quando o vosso corpo é de pobre? Quem te vai, mete, amarra aquele. Quem te falou que marisco é para fazer com ele sopa, bolinha? Então. Ai. Tá onde a linha? Tá aí. Amarra rápido, vai passar. Está onde? Momô. Coitado de ti. Ai, bolinha, tá saindo. Está saindo. Não tá nada a sair. Oh, aguenta, você é militar. A linha tá onde? Você é militar, aguenta. A linha não tá saindo, bolinha. A minha mãe já me ouve. Uma tática infalível. Vem. Uma tática infalível. Espera, tá saindo. É isso. Ai, ué. Ô, mamão. Ah. Eu falei dedo indicador. Essas. Amarra, mulher, vem ajudar. Depois falam que eu não sirvo pra nada. Tá aqui. Até já amarraste. Passou? Não aperta, senão vai me chupar sangue. Ah, tá passado. Bolinha, faz. Bolinha. Ai, já não tô conseguindo dar bolinha. Não, vem já, mamão. Vou dar uma mesmo das crianças que não falha. É qual imagem? Meu qual? Love, vem. Hã? Encosta aqui. Assim mesmo de joelho, vai. Encosta aqui. Encosta. Essa mesmo é tira e queda. É qual imagem, bolinha? Ai, ui. Vai. É assim, assim conforme estás, rebola duas vezes pra aqui. Faz que é isso. Vai distrair. A parte que já tá aqui vai subir. Vai, rebola. Rebola. Uma. Duas. Agora levanta. Levanta. Devagar. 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 Levanta. Isso vai passar rápido. Tira e queda. Vira aqui. Ai, na minha direção. Ai, não tô conseguindo. Não, faz força, meu amor. Ai, bolinha, já você foi na guerra, faz força. Vai, tô te ajudar. Vem. Levanta. Ai, levanta. Bolinha, morri. Devagar. Devagar. Distrai a barriga. Distrai a barriga. Tá? Oh. Não! Ai, bolinha, fui. Não, mamô, não. Bolinha, desta não vou passar. Não, mamô, que é isso? Ai. Tá bom, vou dar uma simples. Fala assim, minha chefe me dá duas chapadas da cara, isso passa rápido. Minha chefe me dá duas chapadas da cara. Ah, essa parte que eu tava à espera. Ai, bolinha, espera aí, vou cagar. Não faz isso. Ai, mamô. Ai. Espera. Abra a porta! Espera, tem uma solução. Tem uma solução pra ti, mamão. Espera aí. Mamão. Meu filho! Mamão. Ah. Tá aqui. Um balde pra você se saciar. Bolinha, marisco não é pra fazer só. Esse balde é pra quê? Pra você. É? Pra você. Então. Mãe, tem que sai ver o feijão. Sai daqui. Então, você afinal é que tava aí também, passa esse balde. Tem que ver o feijão que você tá metendo na sopa. Não é feijão, é o marisco. Você é tão pobre, a vossa barriga não tá habituada a essas coisas. Aquilo é marisco? Ah, então. Já viste? Que não há general, não há nada. Quando te dá mesmo, você vira carro, vou correr. Mamão, não é preciso fazer esse barulho todo. Mamão! Mas mãe... Mamão, até os vizinhos têm que se aperceber que você tá... Mais respeito, mamão. Bolinha. Não é preciso ir por aí. Oh, me chama, viu? Não, mas como? Isso não já tem travão.
como você na rua, mesmo você tá na rua, tá batendo porta de pessoas que você não conhece pra pedir pra entrar. Não, mamãe, mais respeito. Oh. Mas tem bateria aí? E vai, vai apertando várias vezes no autoclismo. Se ele levou o balde, vai apertar qual é o autoclismo então? O balde era já a solução, caso você não abrisse a porta, filho. Tem bateria, mãe? Tem aqui bateria e metronidazol. Mas tem um que me falaram agora que é mesmo bom, bom, só um comprimido. É pequeno, como é Leopardo, só Leopardo. Que ele é bom, mãe. Tem uma plateia que sabe, toda hora tem dor de barriga. Não, mas, mãe. Esse tem, aquele ali, tem cara que toda hora nos capi. Não, mas... A caminho da Zap, tudo. Leopardo com ele. Não, mas não sei qual... Já não tá fazendo mais barulho, será que já está? Não, agora tá... Mamãozinho! Tá levia. Mas o leopardo é bom, mãe. Pai, vou te comprar uma lâmina de leopardo. Faz acabar de uma vez. General mesmo fica correndo assim na casa de banho. Tem que respeitar a pessoa quando tá na casa de banho. Eu tava bem à vontade, mãe. Não, isso quando dá. Não há porque missa, não há porque nada. Vou te contar uma vez. Uma vez, ali na Rádio Nacional. É. Eu... Deixa ver quem tava comigo. Mas espera aí. Essa tua história é verdadeira. É verdade. Qual é a minha história que não é verdadeira? Não, se fosse do meu pai... Eu... Aquela amiga da rádio que faz o jornal. Não conheço. Não conheço, sim. Ainda não falaste o nome. A Mara Dalva. Ah. Não conheço a Mara Dalva. Agora conheço. Eu, a Mara Dalva. Mas agora, aquela que faz o jornal. Não, sei. A cabeça da mãe tem muitos problemas. Vê. Eu, a Mara Dalva e a Patrícia Pacheco. Dalva come. Na rádio? Não, perto. Olha quem está saindo. Nossa, até estás mais magro. A tua nada. Cara foi. Meu filho, diarreia, te tira a personalidade. Mas, ô, mamão, diarreia não reconhece que é general, que nada? Que general? Nada. É mentira. Nessa hora, nem presidente da república se comporta. Viraste soldado, já, pai? Você não é cabo, é fio. Eu estava a sentir que, tipo, toda a minha tripa queria sair. E a tua meia? Tá onde? Tá aqui. Quem descalçou? De tanta diarreia, nem viu onde estava a meter as coisas. Nossa. Mamãe, estava aqui a falar o... Mas, pai, tem um bom leopardo, então fala que não, tem... Não, estava aqui a te contar, Adão. Eu... Até transpirei. A Mara Dalva e a Patrícia, aquela... Do Juvial? Não conheço. Patrícia Faria? Você não conhece ninguém? Aquela menina da Gina. Por isso você continua virgem até hoje. Que devia conhecer uma mulher que você devia conhecer para aproveitar, não. Veja, um gajo qualquer engravidou a Patrícia Faria. Até Thelma Litte passou. Bom, deixa então já vos contar. A Mara Dalva come muito. A Mara Dalva é daquelas que não pode ver qualquer coisa, já está a lambuzar, a lambuzar. Eu, de tanto ela comer, só para você não pensar que eu estou a mentir, pedimos, vimos o menu, pedimos. A comida chegou. Só virei para pedir piripiri. Quando virei do outro lado, a Mara Dalva já tinha acabado tudo. Aquela comida lhes fez mal. Ela, a Patrícia Faria, não estão habituadas, mamão. Mas é melhor mesmo a que você... Patrícia Faria faz pum-pum. Vou te falar, ouve, o senhor do restaurante meteu dois rolos de papel higiênico, mamão. Depois de ela sair, já não tinha mais papel higiênico. Mas como é que eu a mãe... também, uma vez, no tempo da guerra, apanhei uma... Oh, pai. Que aquilo é que salvou o batalhão. Porque o inimigo vinha nos atacar. Se limpaste com granada. Não, a sorte é que eu larguei umas... Quando o inimigo vinha para nos matar, como eu estava toda hora a defecar, então a volta do regimento fui espalhando. Eles pensaram que era mina. O comandante pisou aquilo aí, ficou com nojo, então recuaram. Mas, mamãe, diz uma coisa. De tantas coisas que você conta da guerra, de todos os teus colegas, todos os teus comandantes, quem é que mais fazia pum-pum na mata? Naquela altura. Mesmo ele, eu? Nossa. Nós tínhamos um capitão, 35.
Não, Major Santos. Ele hoje agora está, ele agora é major. Naquela altura ele não era capitão, era sargento. Não, ele está no quando com o banco. O nome era 35. Da brigada de tanque. Aquele homem largava. Da maneira que o quibuto de comida entrava, da mesma maneira que ele tirava. Não, mas olha, diarreia. Eu estava a sentir. Você apanhou, tá a contar já que apanhaste? Não, essa mesmo de hoje aqui, dessa comida que a Bolinha fez, eu estava a sentir tipo que o mundo estava a virar. Eu estava a me sentir já no paraíso. Porque eu não ia sobreviver daquele momento. E a coisa, a diarreia aperta mais. Quanto mais você se aproxima de casa, mais ela está perto. De casa? Eu assim que abri a porta, eu só não borrei as calças, porque tenho técnica militar. Porque senão essa hora as calças estavam mal. A desinteria... Mas, pai, o que é que tem a ver técnica militar com desinteria? Nós, no tempo da guerra, Você travava como aquele tempo? Você tá a guerrear, tá a cagar. Aquilo é você tá a disparar, tá a largar. Você não tem como, porque tem diarreia, não vou na guerra. Vão te matar no inimigo. Aquilo você está a sentar, depois não é bacio, é no capim. Você tá a se gatuar, tá a disparar, tá a largar. Tá a disparar, tá a largar. Você pensa alguém. E depois, assim, disparaste, largaste, tá a dar tempo a combater. Aí nem já, não é se limpar, é vestiu e andou. Oh, e as granadas? Mas que a granada tem a ver com isso? Depois na guerra. Aquilo não dava pra se limpar, sabe por quê? Porque aquilo é assim, filho. O teu pai não se limpava, porque aquilo é no capim, né? Sim. E quando você tá fazendo, o capim não te toca. E também, às vezes, quanto mais mal você está... O capim. É, aquela parte. E é pior ainda fazer defecar na chana. Curto. Ah. Então tem muito vento. E onde tem capim, assim, mais coisa? Como é que chama? Essa guerra não fui. Então, às vezes, você está ali na mata, estás a defecar e está a fazer vento. Então, o vento vai te soprando na via e o capim vai te fazendo carinho, acesso ao capim. Tem colegas que ficaram uma noite inteira, depois você fica muito tempo sem ver mulher. De repente, aparece um capim sedutor, epa, você não quer sair daí. E nós, naquele tempo, a sorte é que não tomávamos banho com sabonete. Por quê? Não, na guerra. E vocês das FA agora que estão a usar perfume? No e você não era das FA? Não pode. Não, esses FA, esse exército dos bananas, esse. Eu fui das FA, eu fui ter tropa colonial. Depois fui das FA. Eu nunca fui das FA. Eu, quando as FA formaram as FA, eu estava de saída, onde entraram os preguiçosos. Hoje em dia, vocês, para entrar no exército, estão a mandar currículo. Não, pai, os preguiçosos não. Assim você vai falar, tipo, o Paulo de Almeida, o comandante-geral, eles que saíram da CCPA. Era um preguiçoso? Essa é a polícia da preguiça. O Paulo de Almeida, quando nos anos 80, era meu colega da TGFA. A TGFA era aqui onde está esse Cine Atlântico. Não faz isso. Uhum. Esse Rui Gomes, todos eram teus colegas? Esses eram miúdos. Esse Paulo de Almeida que você está ali vendo, o próprio o ex-comandante, o Panda. O Panda. O Panda, quando entrou nas fábulas, quem ele recebeu fui eu. Porque eu quando saio, eu primeiro fui sipaio. Eu já entrei na tropa desde os meus 6 meses de idade. Eu quando tinha 9 anos, eu já estava para ser oficial. Você me cuida. Ô pai, vou te falar uma coisa. O pai já escutou aquela música do DJ Baninha, né? Qual música? Você me cuia, minha mulher. Mas isso é fala, música. Você me cuia, meu pai, te gosto bué. Você fala à toa pra todo mundo. Como é que é isso na ponta? Tá sendo a outra. Vocês estão bem. Entrar magro aqui, quem tá? Íamos morrer aqui em casa hoje. Morrer por quê então? Você é normal, mas esse não tem motivo, já o que é que se passa? Eu fiz bem de ir. O pai, afinal... Cala-te lá, quer dizer, um gajo tá aí a se matar, abertura de exercício, você só tá a filmar. Tá mesmo perdido, vai morrer cedo. O que se passou aqui nessa casa? Você passou o quê? Até eu ia morrer. Tu emagreceste? Ô filho, aquela sopa que a Bolinha fez de marisco ontem,
E acabaram com a minha vida. Apanhei uma desinteria. Não estão habituados com boa vida. Você é pobre, tem uma mora-sopa de feijão. É. Ah. Eu ia morrendo. Eu disse na Bolinha, sopa de marisco é alto nível. Aquilo não está se dando bem com o organismo. Não, mas de pobre. Agora você vê. Como é que não deu nenhuma confusão a ti? Claro, e ao Mauro, filho, eu já comi em Paris, então. Opa! Eu a primeira sopa de marisco. Estou a tomar uma sopa de marisco lá mesmo, debaixo do Champs-Élysées, pá. Sou eu, pá. Olha, outra sopa que eu tomei de marisco estava no topo da Torre Eiffel. Eu tomava só olhar debaixo a gritar bonjour. Esse está falando. Eu, a primeira sopa de marisco. A primeira sopa de marisco que eu tomei na minha você vida. Você não tomou sopa de marisco, você tomou sopa de peixe. Quer dizer, peixe? Saiu do mar, é marisco. Eu comi camarão tigre. Uns camarões de Moçambique. Mas o tio, pai, meu ontem estava... Pai. Mas como é que foi? Como é que foi que se queira a casa de banho ser uma? Você comeu camarão que é? Tigre. Não, camarão ele tigre é como? É dos maiores camarões do mundo. Mas é como? Qual mundo? É nossa. Grande. É camarão com risco. Esse é o camarão, risco. Você vai em Moçambique. Eu quando vivia em Moçambique, no todo tempo do camarão tem risco. É... Ah, aquele, o risco dele é diferente. É castanho, um dia vou vos levar. Era bom ser... Eu tinha... isso é assim. Vocês têm que começar também a entender que vocês que viveram muito tempo cá, nunca se deslocaram. Você eu? Não entende eu? Nada. Sabe, eu vivi sabe aonde? Oh, eu vivi em Moçambique. E Moçambique é aqui atrás de Luanda. Mas vivi lá. Não, você viveu em Moçambique naquela era... colonial, que era tudo território português, não tinha não. país. Eu quando Moçambique, fui a Moçambique, São Tomé, vocês, Angola, era tudo a mesma vocês cena. Vocês me valorizam. Perguntam no Joaquim Chissano. Mas o tio até sabe que nem vamos perguntar, vamos lhe encontrar onde? Vamos lá em Moçambique. Dadão, eu quero saber de ti, o que aconteceu aqui? O que aconteceu com vossas caras? Vocês só vão me acreditar parece que deram um quando eu morrer. Dois. Mauro, não fala, não recorda as coisas que já passaram, tá bem? Mauro. Passado é passado, Mauro. Passado é passado. Diarreia foi daquela de pedir favor. O Momô, tudo que eu lhe mandasse, ele aceitava. Cada vez, pai, o pai me levou a assistir treino, agora perdi. Essa era a tarefa. Mas vocês foram general, um general a pedir favor, meu Deus. Até que ponto chegamos? Vê só. Você não é general. Mas, ô Bolinha, vou te falar, você faz uma boa de arrumba, você perde as patentes. É! Você, muitas vezes, quando vê caravana de ministros, estão vindo na contramão, aquele é de arrumba. É verdade. Uma reunião urgente, vou te falar, aquilo te tira mesmo da agora cena. Não, eu uma vez, me lembro, estava um jogo, eu na altura estava no 1º de agosto. Era 1º de agosto, o TP Mazembe. Esse Mauro ainda era pequenininho. Eu estava no meu campo. Mas afinal, estou a pensar, estou a fugir, estou a fintar muito. Afinal, o adversário está a fugir os peitos. Então, cada vez que eu dava uma finta, largava. Outra finta, manda. Eu estou a pensar que estou a fintar, mas afinal era o peito que eu estou a deixar. Estava a fugir o cheiro. Abrir as arestas. Eu olha, também na guerra escapei, me senti assim. Eu estou a vir a correr, eu disse, meu Deus, essa barriga é o quê então? Cheio! Eu comecei a vir, mas estou a sentir, meu Deus, acho que vou, epa, não sei se aqui vai entrar gol ou vai sair logo, eu não sei. E marcaste o golo? É? E marcaste o golo? Ah, você não marca, você vai mandar um remate com cheiro. E depois... Oh, é o guarda-rede foge, não? E depois tem uma coisa... O guarda-rede sai da baliza. Não, todo mundo acudir. Desinteria, te tira a postura. Sim, eu vi os generais, ó, eu saí do campo, nem árbitro, nem nada. Todo ninguém mundo te entra... viu. Eu marquei o golo, assim que estou a festejar, é balneário direto. Todo mundo, você está andando assim mesmo, fui. Ah, brincar, o quê? É uma coisa que não dizer. te dá mesmo aqui um bom desarranjo aqui dentro. Você é, agora tá... Não, mas Adão, aquilo você pode estar aí trabalhar. Te dá mesmo assim uma daquelas boas, você bate cada de pessoas estranhas. Você pode falar, nesse tempo, as pessoas já não apanham mais de arrumba, apanham desinteria, que é algo mais não, fino. Não, o pai sim. Lembra só. Vocês têm a cura, tomam um comprimido. Eu lembro do tempo da guerra, eu estava a escoltar um governador de Malange, não posso falar o nome dele, senão vocês vão lhe sujar. O governador apanhou de areia. Digo, o governador de Malange? O governador de Malange?
Quem teve malange? Naquele tempo, em que ano? Sim. Qual é o ano? Ah! Ele não disse que ele é governador de malange. Foi em que ano? Naquela outra falou. Na década de 90. Na década de 90, malange estava o... Quatacaná. Não, o Flávio Fernandes. Então era esse. Quem disse que vai falar? Quem disse que vai falar? Eu não sei como é que você foi militar, você dá um segredo rápido, meu Deus. Eu falei que é o Flávio Fernandes. Não falei. Agora, o pai uma vez, na rua, o pai tinha carro. O pai, carro automático, o primeiro carro dele, tá vendo? Eu estou a conduzir assim, lá. Boi de banga, eu ali, a lhe olhar, nas caras, lhe apertar. Ah, é? Você. Eu estou a pensar que aqui em casa o único que teve problema era eu e o governador, não, você também. Não, mas meus problemas são do passado. Vocês estão a reagir mal a um marisco, né? Uma comida fina de garfo. Marisco, quando já passou muitos dias, é um veneno. Não, a barriga não está preparada. Há organismo que não se dá bem com marisco. Sim. Vocês têm que entender. Vosso, esse aqui vocês esqueceram. Sei lá, sou toda hora comendo catambor. Não, faz na chicala. Eu como marisco desde os anos 80. Oh, eu também comendo, meu pai comeu, comia até a bolinha comeu. Você estava na guerra, qual é o marisco que comeste? Na guerra. Mas qual guerra? Eu quando viajei, você estava lá. Viajaste aonde? Eu estava em Moçambique, ouviu? E comeste marisco lá. Mas você estava em Moçambique em que ano? 79. Não estava em 79, não estava no Moxico, nos Picos. 79, o país tinha óbito do Agostinho Neto, você estava em Moçambique. Depois do óbito, quem foi acompanhar o Samora Machel quando veio no funeral é você. Então você, pai. Você foi acompanhar o Samora Machel com aquele lado vermelho? Não, fomos de voo. Ah, mas para sair dali até no aeroporto? Não, naquela altura já se andava de Mercedes. Mercedes vermelho? Não, preto. Ah. Não é agora que tem matrícula, Pedro. Naquele tempo, Mercedes não tinha matrícula. Porque eu no tempo do Agostinho Neto. Não, eu era homem. Tinha matrícula, pai? Estamos a falar não. A pé. Não tinha nem da matrícula. A pé. Tinha. Cala a boca, sou bicho. Você estava lá. Você é quem no governo? Eu também conheço história, pai. Conheço história dos tipos, não viu? Você conhece história que você está lendo? Eu estou te contando a história que eu lutei lá, viu? Você sabe quem é que ficou com a chave do palácio quando o colono foi embora? Cala embora, tio. Cala embora. Começa a me provocar, que eu estou muito arrependido de vocês. Conta, o teu nível de mentira é demais. Nível de mentira. Um dia vocês vão, perguntam aí no camarada Carvalho Júnior. É o primeiro angolano, assim que o colono foi embora, o branco que vivia lá me chamou assim. Senhor, foi já tempo. Estou confiando a ti o segredo do palácio. Toma a chave. Aquele palácio é minha casa, ouviu? Eu só não moro no palácio hoje, não é porque eu não tenho casa. Eu não sou ambicioso. Mas o tio está vivendo na minha casa como herdeiro. Tan. Se decidir agora que eu volto onde saí, eu vou viver no palácio. Porque a chave estava comigo. Você falar que volta onde saíste, vai na barriga da tua o mãe. O próprio Agostinho Neto. Eu? Você? Falar disso, pai. Vocês começam a duvidar de um gajo. O próprio Agostinho Neto. Vocês ligam. O próprio Joaquim Cissano, você lhe liga, lhe pergunta quem eu fui já tempo. Ele não conhece, ouviu? Dá então o número dele, vamos lhe ligar agora. Se é o Samora para namorar com a Josina Machel, eu que apresentei. Vocês estão a brincar comigo, pai. Para salixar vocês todos, viu? Mas, rapaz, fala. Você que já conhece esse indivíduo há muito tempo, esse teu pai nunca caiu nem nada algum dia. Eu acho que não, mas o pai sempre que foi não assim. É normal, está doente mesmo. Nós estamos não, aqui acho que é a guerra. Não estamos aqui ali à toa, porque não pode ser um indivíduo desse, tem esse reflexo todo. Ele, no mesmo dia, teve malange no Moxico e em Moçambique. E teve com Jesus Cristo. Ele viu Judas Iscariote atrair. Não exagera, mal, não exagera. Só falta falar isso. Tudo isso, ele até sabe qual é a matrícula do barco que o Diogo Cão aterrou aqui. Não faz isso. Até a matrícula do fala do nisso, barco, vocês saíram aquela hora. Foram onde? Não. Mas isso também é nossa questão. Não, mas esses vão mais aonde? O Mauro foi filho. Não fazem nada na vida, vão só mesmo na rua. É,
falar que vamos na rua à toa. Tem pessoa que eu, pelo menos, quando saio, que vou para rua, vou treinar. Mas há indivíduos nessa casa que se preparam, fingem que estão a ir em determinado sítio, mas afinal estão a andar à toa. Che, mamão, você costuma ir aonde que o Wanda está querendo descobrir agora? Não, vai ter que falar, mamão. Vai ter que falar. Mas, ô Bolinha... Não, não, Wanda, não se mete. Você viu, você não tem coragem de apontar isso. Você costuma ir aonde? Nunca sei a mesma coisa. Não, não vai para fazer essa cara. Mauro, não fazer essa cara. Está me bater no peito. Você, cuidado. Você me tocar no peito, tá tocar no país. Ô, não é nada disso. Não é nada disso. Estamos aqui a falar da questão do indivíduo que se arma, que trabalha, tá que fica chamado... Então a carapuça te serviu. I don't need to go all the way. Você já sabe também. Eu vou levantar para te responder assim, mas cara. Mas por que vocês falam coisa vai que responder não responder? Você nunca foste mais trabalhar por quê? É assim. É assim. Primeiro explica. Eu disse, pá, vamos para nós não sair daqui. Me levou à toa, lá, vamos na empresa do Dadão. Entramos, eu entrei. Sim, aqueles momentos. Surpresa. Não, Mauro. Duas semanas que você põe fato nesta casa, sai por esta porta, e diz vai que estás a trabalhar e não chegas lá. Vamos trocar dicas com Rômulo. Depois da humilhação que a minha mãe querida me fez passar no óbito da minha colega, eu fiquei com vergonha, já não estou aí a trabalhar. Eu entendo que não é fácil na tua condição ter uns pais conforme você tem, tá já vê? Não tiveste a escola, filho. É só Cristo mesmo, Cristo na minha vida. É só Cristo, mas é assim, filho, você é só Cristo mesmo na tua vida. Não é, porque a tua mãe andou a chorar, se atirar no chão, no óbito da tua colega, parece que a mãe era dela, que você vai desistir de trabalhar, você tem que entender que há pessoas que dependem... Tão tio nunca ficou com aquela vergonha, aquele bullying, tipo, Não, bullying é de você, você tem, nosso tempo era se estigar, era normal, filho. Mas, ô rapaz, você sabe quantas vezes falaram do meu dente? Quantas vezes falaram da minha orelha, Me falaram, olha o vento, Wanda, vai voar. Era eu. Mas estou aqui. Agora, mas me diz uma coisa. Você deixou de trabalhar por causa do choro da Bolinha. Você tem vergonha da tua mãe? Bolinha. Tem vergonha bolinha, de mim? Bolinha. Sim, pelo menos. Bolinha. Não, Wanda, Não, Wanda. Você envergonhou o miúdo. Não é assim. Mamão, fala nesse teu filho aqui. Quantas vezes eu saí para passear com a Ana Dias dos Santos e ele fez cocô na rua? Qual é a Ana Dias dos Santos? E quem é essa aí? É mistura. Você está misturando duas mulheres numa pessoa. É a pressa de falar. É verdade, eu também não percebi. Ana Dias de quê? Ana, quando você fala já das duas de uma vez. Mistura Ana e Dias. Desculpa. Sim, mas mesmo assim, isso não justifica aqui. Aqui não justifica, mãe. Aqui não justifica. Hoje mas assim. A mim justifica. Dadão. Hoje estás assim. Hoje estás assim. Tá drogado ou quê? Sinceramente. Você tá gritando assim com a tua mãe? Eu não estou a gritar, pai. Não está a gritar, está a falar aqui. Eu não estou a gritar, estou a falar bem. Estou a falar bem. Está a falar bem. Filha da mãe. Adão, me ofendeste tanto. Me ofendeste tanto. E vou te falar uma coisa. A partir de hoje, nessa casa, se virem mais, eu a pedi dinheiro no Dadão, me enterrem. Retira, Bolinha. A partir de hoje, Mauro, nem um tostão tem Mauro, eu quero. Mauro, liga já para a funerária para mandar já encomendar o caixão. Chega para a funerária. Você é tua mãe, ouviu? Sim. Tua mãe está reclamando, você está falando, vou lhe enterrar mesmo. Acha você como um filho, tem atitude por causa de 1 milhão. Esse teu 1 milhão está te subindo a cabeça. Mas essa porcaria do teu 1 milhão não custa um sangue que te dei, ouviu? Você tem 1 milhão, não tem sangue. O sangue é meu. Respeito, se você voltar a fazer a Bolinha, vai ser. O filho é que enterra a mãe. Não, e não vai enterrar a tua mãe. Tua mãe está a reclamar, está aqui a lamentar de uma coisa. Usou apenas um palavreado e você já quer levar isso a peito porque Mauro liga na funerária. Que tipo de filho és tu, afinal de contas? Não, pede desculpa, pede qual desculpa. É o exemplo que você passa para um jovem desse que vai entender que a mãe vai enterrar a mim? Sim!
Um pai, um filho desse que grita mesmo na mãe, tá bem, vou te enterrar. Porque a mãe reclamou, acha que tá bom isso. Que tipo de educação que você faz? Eu te estalo uma aqui agora. Se é um jovem desse, não tem juízo. Olha, vou te dizer, rapaz, hein? Se eu não dependesse desses 50 que você me dá às vezes, eu te subia nos cornos, tá ouvindo? Casa fala muito, te dá o número de conta, vou fazer a transferência. Venda. Faz isso, filho, faz a transferência. Venda. Hã? Eu estou muito sensibilizada. Não, já passou, o Bolinho Miúdo vai transferir isso. Não. Só uma coisa passada. Ah, já passou, é, Bolinho. Só quero agradecer, isso, só quero agradecer o jeito tá que me acudiste. Tá bem, tá bem, tá acudi bem, hein? Vai. Mas agora nós temos que fazer uma campanha para o Dadão voltar a trabalhar. Sim, filho, volta. É, até porque se você não voltar, as transferências isso, também não voltam. Isso, quando acabar, acabou. O Dadão tem que... ele aqui, é assim, ele não tem que ter vergonha, ele tem que ter atitude. Sim, sim, Dadão, vai trabalhar. Ele tem que perceber, tem que ser homem. Você não pode sair o teu pai. O teu pai é um banana. Não fala tão, viu? Vale, pai que vai sair. Olha a violência no gênero. Olha, você acabou de cometer um crime, que agora isso é um crime. Crime se público, for queixar, isso agora é violência no gênero. Não, não, é não. Um crime de ordem pública. Não, eu não preciso da queixa da Bolinha, eu próprio vou te queixar. Não, espera aí. Não, eu tava sacudindo, o jornal. Porque começa assim. Hoje bate com o jornal, amanhã bate com a mão, amanhã pega na cadeira, na cabeça da miúda, levou na fora. Você... Não, espera aí. Atenção, caros amigos do Facebook. Sim. Temos um violador do gênero. Temos esse cidadão. Eu não violei ninguém. Acaba de espancar. Eu não violei ninguém. Violaste. Eu violei a Bolinha. Eu não violei a Bolinha. Eu só tava com o jornal. Elas se lhe violaram. É outro sítio, não sei. A parte de bater. Bateste. Não, sacudi o jornal, sacudi. Não sacudiste. Eu sacudi o jornal. Não, mas vou te falar uma coisa, deixa te educar como um homem. Hein? Sim. Você, homem, não pode criar esse hábito de bater alguma coisa que te irritou, bate. Tá vendo? Começa devagar, hoje vai dar com o jornal, tufa. Ela aceitou. Amanhã pega, lhe empurra no chão, tufa. Ela aceitou. Amanhã lhe pisa no pescoço, ela morreu. Já não tem mais nada. Então, e agora é... Cuidado, hein? Sim, agora também ela que está falando em verdade sobre o marido. Oh, em verdade já é tua praia, você só mente aqui? Eu só minto. Então, quando o Diogo Cão chegou, estava já onde? Na foz do rio Zai. Olha, eu é assim, você... Eu já vi que vocês não me respeitam. Não, deixa, pai. Não. Eu não, é que estava não, a falar. Eu não, estava não, falando. Eu, não, mãe, eu, deixa, eu, meu coração. O pai, você sabe que eu quando já te o chegou, o pai estava no canto do banco. Deixa. Sim. Não, o tio deixa o pai sonhar. Pro tio fechar, tio. Fecha o dia aqui no meu vídeo. Partilha comigo. Não, deixa. Quando esquece, Jesus esquece, Cristo lhe esquece, pregaram, tio estava onde? Esquece isso. Aqui, Mauro, aqui não é isso. Ô, Mauro, você não sabe disso? O pai é que levou os pregos. Senhores. O martelo, burro. É assim, eu... Que família de loucos! Que família de loucos! Vocês vão me ter juízo? Porta. Vocês ainda são pais a porta. De ontem de novembro? Em vez de darem conselho aqui nas pessoas... Qual é o conselho que nós vamos dar aqui na pessoa de quem? Em vez de orientar as crianças... Mauro, levanta! Dá a bater a porta! Que é a Bolinha? Boa noite. Tem mais pessoas, mãe. Não sei se consegue ouvir a minha voz, minha irmã. Tive a senhora chorar naquele óbito. Chorei duas vezes, chorei teu choro e mó choro. Thelma Lee, filha do Bruce Lee. Mas é o que está se passando aqui? Você até está gastando nome, o teu nome nem devia ser família Lee. Você pudesse ser só a menina que o vento mas, levou. Ó, menina. Como quiser, esta bolinha é assim. Sim, vês na minha casa fazer o quê? Não esperava no grupo da mamãe sofredora. Na tua casa sozinho, não. Sim, nossa casa aqui, você também entra por essa porta. Encontra a pessoa, Tira tu caído, tá abusado, não. Tem que ser tua avó, tá ouvindo? Sim. Tá se confundindo essa tissagem louca. O meu problema é com a bolinha. O meu problema é com a tia bolinha. Tem a bolinha, a tia bolinha tem família. Tá ouvindo? Você também começa a se meter com as crianças. Ok. Ó, menina. Você é muito cuidado comigo. Ah, ti. General também das galinhas. Não, uma granada arrebenta até...
já sei, mas, assim, que vai sobrar pra mim, Bolinha, vou me calar. Tivemos a reunião na mamãe sofredora, né? Cada domingo da juventude. Sim, tiveram você a reunião na mamãe sofredora. Você lembra daqueles que você... Quê? Você não tem que chegar aqui, ouve aqui. Você, ouve, você nunca vai ser... Você quer ser PCA. Você, você de PCA. Vim mesmo te informar não, esse tempo. Assim, mesmo que você faltou, aquele treino que você tirou, vim buscar e te avisar que agora é sua mãe grande, a PCA, dona da boca. Essa miúda tem pressa de morrer. Você vai morrer. Vai explodir aqui. Vai ver. Agora é que vamos ver o combate do frango com a galinha risa. É verdade. Não é assim. A história do dinheiro é uma história à parte. Até aqui Bolinha não está questão. Roubou o dinheiro da não, mamãe sofrida. Mauro, Ô, Bolinha. Não me chame não. Mãe, vem. Você já me conhece. Mãe. Teu filho está chamando. Vem aqui, mãe. Não sei. Um franguito desse. Chegaram porque... Eu vou te falar uma coisa. Ouve aqui. Você de PCA só tem o P. Porque o C e o A, a Sandra Gomes até o... e a coisa, aquela camisa levaram. Tá daqui mesmo porque eu sou PCA. Mas espera aí. Você nem manda pacote, nem nada. Mas espera aí. Ô, Bolinha, espera aí. Mas as mamãs sofredoras não são todas assim também? Tem umas assim? Não é assim, meu tio. Com sim, todo respeito. É. Até a Bolinha que é das mamãs, todas aquelas tias da Vila Guarda arrebentadas. Mas você fuma aqui então? Então vou dizer mais. Voz bem grossa. Me limpaste. Aguenta. Eu quando cheguei aqui, não vi você falar que eu chorei num hábito. Sim, choraste. Um dos membros das mamãs sofredoras. Sim. Chorei duas vezes até a Bolinha e do meu choro também chorei assim. Aí vieste cobrar choro aqui. Pagam. Ô, oh, mamãe, mas a Bolinha te fez o quê? Me fala aí, ô filho, você não tem nada. Vou te explicar. Vem, mamãe. Mas, ô, mãe. Ô, filho. Mas, família, essa aqui. Não, espera. Mãe, espera. Ela tá falando de dinheiro. Qual é o dinheiro? Qual é o dinheiro? Que coisa? Aquele dinheiro que por vossa causa. Por nossa causa? Aquele dinheiro que por vossa causa, por vossa causa. Eu sabia, ó, tá certo. Eu dei naquele, no feiticeiro branco que veio aqui. Deixou de trabalhar, arroz em casa. Agora vamos pra cadeira. Ô, minha filha! Avisaste aqui. É teu telefone, mãe. Nós não temos essas marcas. Alô? Mima, tô já aqui ao vim, então. Até a Bolinha não gastou dinheiro. Tá falando que você quer branco. Eu não gastei o dinheiro. Não sei, Mima. Sandra. Trabalhei a Sandra Gomes, todo mundo tá a cobrar o dinheiro. O dinheiro então tá onde? Você tá bem mais finadinha. Aquela boca dela que Você não faz dívida com sua estrangeira. Vão te matar aqui agora. É por isso que a tia mulher tá engordada sozinha, as outras não. Tá gastando dinheiro. Mas, ô menino. É assim, tá claro que houve aqui um furto e, sabe, eu não gosto de estar a fazer parte de um crime desse. É assim, mas... Tudo se faz dentro da base do respeito. Sim. A miúda tinha razão, mas a tua entrada estragou tudo. Não. Porque entraste mal, até entraste a Bolinha, mal. Perdemos mesmo a mamãe mingota, não foi só lá lixo, ela um pouco. Jovem. Isso não é pessoa. Você perdeu a mamãe mingota, você não tem... Você cala a tua boca, filho, tô falando. Você tá cuidando comigo, filho. Tá brincando comigo ou o quê? Eu tô falando. Eu tô na idade do seu teu pai, tá bem? Nem teu pai é da minha idade. Você é teu pai, conheceu o Agostinho Neto? Como é você? Tem que se concentrar, ouviu? Essa porcaria do dinheiro não vai me subir na cabeça! E você, general dos bananas, também não vai me atrofiar assim, não faz isso. Não faz isso. Essa menina vai morrer! Você vai morrer! Eu sou o quê? Mamãe. Bolinha, olha o teu cadáver! Olha o cadáver da Bolinha! Você vai morrer! Pai, ó. Esse dinheiro não vai sair daqui! Bem, Adão. Mãe, eu quero Adão, resolver o problema. Problema é meu, eu vou resolver. Não, eu resolvo. Resolver. Problema é meu. Você vai resolver? Mas mãe, vai resolver como você tem dinheiro. Você vai morrer. Não, esquece isso. Dadão. Bem, Dadão. É assim, mãe, espera. Espera. É mal isto. Quero ver. É falta de respeito. Bem, jovem, a minha mãe, né? Ela já disse que gastou dinheiro, né? Roubaram. Sai daí, essa aqui vem pra...
Sai daqui. Essa menina não vai namorar contigo, viu? Aqui ninguém te quer, sua fininha. Vai, já. Você vai ver. Você não vai namorar vocês com essa menina. Vocês que não estão andando com o buco. Jacques-Chan. Ah, não, meu nome não é... Não, tá bolinha. Tá bem, tem uma ali. Tá bolinha. Tá bem, tem uma ali. Tá bolinha, tá na ponta dele. Da família. Não aponta dedo. Não aponta dedo. Ah. Desculpa, minha mãe me deu educação. Não aponta dedo. Tá eu bom. Não jantei. E eu quando não janto... E vai me comer. Vai me comer. Quer se entregar? É assim. Então, Mali, houve uma coisa essa com muita sinceridade. Com muita energia. Não, uma... tá... não. Primeiro, vocês primeiro, ouvem mal. Uma chapa... ah. Não. Vocês ouvem então com muita pressa. Já dizia minha mãe, não ignore o passado, porque o passado faz parte da identidade do país. Você quer eliminar a mamãe sofredora. Vou te falar uma coisa. Não se constrói um prédio sem uma base. Base. A tua base é quem? Eu. Um, dois, três, quatro. É. Cuidado quando aponta essa aqui, a energia. Você não precisa, você não tem medo. No vosso meio ninguém me bate, com até uma Lee Squad haverá galo. Quem a vida, amigo, é chocolate e morreu. A vida é um jogo de surpresa, curtiram o erro da natureza. Quem tá tocando é DJ Mavô, tica, tipo Andruta, tipo Mavo e Agari, faço de açu. Ainda vai curtir, te faço da isso. Ainda vai curtir, não te amavo. Filipe, tu sai o raio da mão. Daqui a pouco você vai invejar. E vem som! Mas essa miúda... Ova aqui. Essa senhora tá drogada. Mas ela falou que... Ô, Gentili, pera, eu sei. Eu também não entendi, mas eu entendi uma parte. Você da vossa ala, não bate ninguém. Batemos vocês, estou aqui, mulher. Você não... Gente, ouve. Não, pera aí, não fala essa mamãe. Não, pera aí, não vem sozinha. Vai buscar toda a tua crew. Aquela aí, Sandra Gomes, aquela Camisa, Yola Araújo. Vai buscar todo o teu grupo. Quem é esse mesmo que eu vou chamar a pessoa? Eu sozinha. Eu sozinha contra a tia... Contra a tia violação. Eu dou morote de verdade. Eu sozinha... Momo, lhe fala... Venda, lhe fala... Não, deixa. Eu não vou me meter esse problema. Posso, né? Ameaça. Clima na Yobu. Mas esse Defy é quem? É quem que ela tá falando? Defy é o coro, é? Defy é... Oh, pai, Defy é coro daquela música, daqueles miúdos. Não fala mais pra você ver que nós estamos entendendo. O Tchulo! Defy é que é Defy? Mas é que essa porcaria Defy é que? Isso é coro de música, pai. Defy é... da tua casa. Aqui você não vai matar ninguém. Menina! É isso! Vai, Datão! Você não está aqui, filho não! Filho não! Mano, vai, boca! Ai! E você? Mana! Você? Não, eu tenho treino para fazer. Eu nessa casa até nem tenho relação com ninguém. A coisa, marido tá ali, mulher é aquele. Não. Tô aqui como mana, um clino. Marido é aquele. Não, espera aí. Tá fugindo. Não, tô explicando. Espera aí, tô explicando mal. Eu tô
separado da Bolinha há uma semana. Ah? Eu tô separado da Bolinha. Ah, é? Olha, eu só... Se você me atirar no chão, se você quer me matar, pode me matar. Mas se você me atirar no chão, você tem o país todo no chão. Você vai me matar, pode me matar. A tua sorte é que eu tenho reunião no banco, viu? E às vezes... Mamô, mamô, não vai lá no banco. Eu tenho salário para receber. Mamô, mamô, mamô. E você? Espera. Eu sou cameraman, eu sou cameraman. Ah, vai mandar mais boca. Espera aí, Faia, espera aí. Um moroto, espera aí, Faia, espera aí. Eu sou a PCA, mãe grande, a.k.a. Bolingó, dona da boca. Faia, assim que vieste aqui, telefona na tua família, fala, preparem um óbito. Me dá 2 minutos, vou vir te resolver. Okay. Espera aí. Você manda muita boca, quero ver. Da Bolinha. Você manda muita me dá 2 minutos, quero ver. Não saia daí. Faia, Faia, vou te falar uma coisa. Não queria. Mas assim que vieste aqui, você... Papa na minha mão. Vai. Você... Vem aqui agora. Papa na minha mão. Vem aqui agora. Espera aí, vou vir. Okay. Não tá preces. Vai. Não tá preces em morrer. Ok. Faia. Tô à tua espera, olha, PCA, estamos aqui à tua espera. Estamos aqui à espera. Aquele vai buscar jogo, o dinheiro. Aqueles Jogos Olímpicos que você perdeu, não é porque não te derrotaram. Me viste na plateia, começaste a tremer. Ok. Tô à tua espera, vem. Tem uma lei, vou te falar uma coisa. Já, Bolinha, você manda muita boca, nós só queremos mesmo dinheiro, já. Até no grupo da Imamá Sofridora, antiguidade é um posto. O Momô! De... A Bolinha! Joana Lina Patingala! Estou a vir! Até a Bolinha tá falando do nome dele. Desde aquela hora. E você? Não, eu sou o cameraman. Eu tô a filmar, porque vocês vão precisar desse vídeo. Eu tô nas partilhas. Olha as partilhas. Eu tenho que filmar todos. Eu só vi mesmo pedir o dinheiro na tia Bolinha, porque ela tá demorando a coisa. A tia Mingota morreu, não foi só ela chorar nem um pouco, mas lá na casa dele. Só que agora ela passa no barco, não quis mais chorar, chorar. Não, ela vai dar o dinheiro. Chegar aqui, começaram tudo a mandar a boca, ainda assim, chegaram a minha voz, eu chorei. Você agora é nova PCA, você é a PCA. Tá bem, mana. Eu tô aqui, tamo junto. Ok? PCA. Manda mais boca. E ela tá demorando muito, vamos levar a televisão. vamos levar a televisão. Na conta do dinheiro a televisão vai ir. Plateia, vocês agora tipo no filme quando o artista entra. Tan, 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 tan. É. Sai daqui! É só isso? É só isso que tem pra mostrar? Não acorda o leão no tempo de fome. Não estou a fugir, estou a escolher um bom local para terminar. PCA! PCA! Vamos pegar a televisão? Vamos levar, minha mãe. Vamos aí, vê aí como é que se desliga isso. Ó. Tá, tá, que vamos levar uma, vamos levar uma. Sulha minha ação de mãe, eu vou desligar, mulher. Vamos, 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 vamos passar, vamos passar, vamos passar.
ia filmar, não notaram. Onde é que ela tá? Fugiu de medo? Aqui tá muito vazio, não? O programa teve o apoio à produção de... Zap Viva! Um mundo novo à sua espera. Diverte-se no Cubico dos Tuneza. Também no Facebook do Zap Viva e no Instagram. Já a seguir no Zap Viva... Domingo Legal. É agitação. Passa ou repassa. Alô, Brasil! Está começando agora o Passa ou Repassa, que hoje traz o elenco da novela. Está fazendo...